Com visão empreendedora, Antônio dos Santos funda em 1984 a Lareira Pães e Doces, uma padaria tradicional e com muito calor humano. Após a reinauguração em 2005, tornou-se referência em produtos e serviços de alimentação. Há 24 anos no bairro do Limão, a Lareira Pães e Doces inova através de um serviço atencioso e familiar, no espaço de 1.500 metros quadrados. Investindo em tecnologia, fornecedores de primeira linha, funcionários e diversidade de produtos, conquistou a preferência da clientela da região e de outros bairros. Produzir e servir com qualidade é um dos princípios da casa. Aberta 24 horas todos os dias, a Lareira oferece ao consumidor buffet variado, lanches rápidos, sobremesas, salgados, pizzas, café da manhã, pães diferenciados, além de uma grande oferta de produtos de conveniência. A Lareira existe desde 1984 e ela tem essa história muito longa e tem sido muito gratificante trabalhar aqui. O aprendizado é diário. Nós trabalhamos em uma só padaria, 3 estabelecimentos totalmente distintos. Amanhã, por ser 24 horas, temos o cliente com perfil da parte da manhã, da tarde e da noite. A expectativa e o desejo de estarmos adequando os nossos serviços, no que diz principalmente ao atendimento, de acordo com o perfil de cada cliente, é uma grande meta para ser atingida. Para oferecer conforto, a Lareira conta com um serviço de valet gratuito para aproximadamente 40 veículos, ambiente climatizado, acesso a deficientes e ambiente Wi-Fi, acomodando até 160 pessoas. Seus colaboradores são constantemente treinados para elaborar com higiene e habilidade as mais variadas criações gastronômicas com a supervisão de nutricionistas. A Lareira, seu ponto de encontro 24 horas.